3, 2, 1! Senhoras e senhores, aniversário do Rodrigo! Uma corrida surpresa pra ele, hein? Bora, turma! Partiu! Bora, bora! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Que a entrega de kit é no dia da prova. Olha lá. Olha aí, ó, que lindo. Ó, senhora, tá vendo? Aqui é maravilhoso. Tem até entrevista, por favor. Segura aí, Léo. Eu tô aqui pra isso. Tô aqui pra isso. Pode dar entrevista aí. Não, em pé aí. Em pé. I'm sorry. Ó, peraí, ela tá perguntando o que é mood. Eu não sei o que é isso. Coisa de geração Z, eu não sei o que significa. Não, mas mood é... Como é que você se sente? Como você se sente hoje em dia. Isso, exatamente. Vamos lá. Qual é o seu mood de hoje? Pô, eu tô muito animado, cara, numa festa dessa, junto com os amigos aqui. Rodrigão, a gente conhece muito bem, graças a Deus, vai ser maravilhoso esse dia. O meu mood é espetacular, é esperançoso, alegria. O que mais? Um efusivo abraço. Animado e um efusivo abraço. Boa, tá bom. Ele está vindo com a esposa dele lá, ela arrumou uma desculpa pra ele, queria fazer uma caminhada com ele e tal. E nós estamos aqui no começo da ciclovia, aguardando... Aguardando ele chegar, hein? Olha o principal parceiro de treino dele. Olha o principal parceiro de treino. Essa daqui é a que teve a ideia genial de fazer isso. Chegou. Partiu correr! Surpresa! Aê! Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Rodrigo Nada! Como é que é? É? Corrida! Ratibu! Rodrigo! Boa! Cara, ele chora pela testa, olha que da hora. Discurso! Tava esperando, deixa eu recuperar, tá? Tá emocionalmente abalado. Correr. O amor que eu tenho pra esse preto é tanto que é o único homem da face da terra que vai acordar domingo de manhã, tem medo pra correr, cara. Que bom! Amém, irmão. Deus abençoe. Parabéns, hein? Parabéns! Não é do Rio, né? Mas é. Rodrigo, vai por mim. Essa daqui é a mais importante, irmão. Discurso! Já tô suado já, mano. E as coisas se enrolaram lá? Hoje foram no mercado. Oi, tia Mila. Ai, Deus. Ó, a criminosa, essa aí é a criminosa, hein? Quem armou todo o crime aí? Pra agradecer, né? Todo mundo aí, pessoal, tudo. Ter acordado cedo no domingo, né? Pra nós é normal. Pra maioria da galera não é. E eu acho que é o melhor presente que eu podia ter. Eu acho que a gente tem que dar valor. E querer, tipo assim, a gente tem que ser rico de coisas que o dinheiro não compra, né? E aqui não tem dinheiro que paga a presença de todo mundo, o esforço que cada um fez pra vir aqui. Só tenho a agradecer a presença de todo mundo aí. Vamos correr. Aê! Ó, a responsável aqui, ó, do evento, hein? Organizadora. Vambora. Temos até carro madrinha. Ó, o Brian ali, ó. Vai, Brian! Vai, Brian! Bom dia, São Paulo, volta! Já! Olha o Brian, olha o Brian! Mais um treino aí, bom dia!
fizeram uma surpresa pra mim, uma corrida surpresa pra mim, ó. Como nós tá aí, ó. Ó, Rodrigo! A turma tá como? Tudo fluorescente. Tudo fluorescente. Valeu! Minha vidinha aqui, ó. 67. Partiu correr! Bora, pai! É aí quem tá puxando o pelotão, hein? Olha quem tá puxando. Devagar, devagar. Bora, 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 bora. Bora, turminha, bora. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Vambora, partiu, partiu. Aê! São 5K, calma. O pique, o pique, o pique, o pique. Vambora. Bora, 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 bora. Boa. Bora, padrinho. Boa, Brian, boa. Aqui é o pelotão de elite, um pouco mais avançado aqui. Tá vendo aqui, ó? Bom dia, bom dia, bom dia. E temos uma competidora que realmente tá levando a sério. Olha só. Tá quase 50 metros na frente do segundo pelotão, galera. Sensacional, vambora. Carro de supervisão aqui, ó. Vai na frente, vendo se tá tudo bem com o percurso. Não é isso? Não é isso? Vocês estão... Pra ver se tá tudo bem no percurso, né? Bora lá, isso aí, turminha. Parabéns, hein? Ó, ó, guarda volume, guarda volume. Guarda volume, guarda volume. Isso, ó, temos guarda volume aqui. E ó, plaquinha de 1 km, hein? Ó, 1 km, turminha! Aqui é tudo identificado, viu aí, ó. 1 km, 1 km, bora! Esquece. Tem a placa, Rodrigo, 1 km, Rodrigo. Opa! Boa, Brian, boa, Brian! Aqui, ó, tem a placa aqui, Brian, ó, você tá chegando, ó, já fez 1 km. Vambora! Boa, turma, tá chegando, hein, 1 km, 1 km, 1 km, vambora! Bora, turma, bora, 1 km, hein, 1 km, chegamos, hein, a plaquinha aí, ó. Vambora, bora, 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 bora! Olha, temos o guarda-volume móvel. Boa, time, boa, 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 vambora! Aqui, ó, o pelotão finalizando 1 km. Relógio, né, turminha, nós não vamos deixar isso aqui pra trás, né, fizemos a graça, né. A turma já passou, agora recolhe e vambora. Primeira vez que eu faço isso, num domingo de manhã, é muito amor que eu tenho por esse nego, velho. Rodrigo, Deus abençoe, meu irmão. Felicidades, que o Senhor prospere todos os seus sonhos, seus projetos. Em nome de Jesus, tamo junto, irmão. Amém. Eu te amo. É um prazer estar me matando aqui por você. O objetivo é ficar fitness e demonstrar nosso amor. Boa. Um beijo no seu coração. Carlinhos, desejo, Brian, que o papai te abençoe muito, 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 muito mais a sua vida. A ideia foi top. Top. Muito bem orquestrada. Sim, com certeza. Entendeu? A esposa dele é top. É uma benção de Deus na vida dele. Olha, aumentou o nível porque o aniversário dela tá chegando. Dia 15 ele tá ferrado. Tem que fazer melhor. Aí, Rodrigo, se ferrou, hein? Isso aí vai custar caro esse negócio, hein, irmão? É da hora. Físico, não tem nenhum pra isso. Mas, mandar um beijo pro tio Rô. Gosto muito de tu. Amo você. Muito obrigada por dar carona pra faculdade. Ah, então, a ideia é muito boa. Só que assim, igual aí você falou, não tenho físico nenhum pra isso. Só tô correndo por causa que é o tio Rô, hein? Tio, te amo muito. Muito obrigada por tudo. Eu tava com a sua camiseta que você me deu, que no caso eu roubei, mas você tanto faz. Te amo muito. Boa. A intenção foi muito legal. Gostei muito da corrida, foi bacana. É, e quero mandar um beijo pro tio Rô e um abraço, que eu amo muito ele. Te amo, tio. Até ponto de hidratação teve, você é louco. Esse pessoal tá demais, obrigado, moça. Valeu, valeu, valeu. Até ponto de hidratação. Essa organização tá demais. Será que o Brian tá dando trabalho pra Ellen? Olha só. Vai, Ellen, vai atrás de sobrinho, Ellen, vamos. Não faz meio praia, mas achei legal. E eu só vim porque eu gosto muito dele. Essa... Parabéns. Eu tô retornando à caminhada depois de 2 anos. Há 2 anos atrás eu fazia 10 km todo dia. Praia, praia. Aí parei,
Não sei o que vai acontecer amanhã. Mas vamos com fé em Deus, vamos terminar. Amanhã você vai estar bem, maravilhoso, graças querendo fazer de novo. Aqui esperamos. Querendo fazer de novo. Confiamos em Jesus que amanhã esteja bem. Boa, e um recadão pro Rodrigo, aniversário Rodrigão, dele. Rodrigão, um abraço, Rodrigão. E na próxima eu vou lhe acompanhar. Aê. Vou junto com você, na próxima. Promessa é dívida, hein? Tá promessa devendo. É dívida. Vamos lá. 2 km, 2 km. Vai. Corridinha, corridinha, corridinha. Bora. E ó, e aqui a gente entrega em mãos, viu? Animação. Boa. Parabéns, hein? Isso, água, hidratação. Boa. Todo mundo? Bora. Furou, bebeu, correu, hein? O que você achou da ideia? Manda um recado pro Rodrigo. Ixi, logo vai, menino. Vai. Tá gravando. Não, abre o coração. Tem muita vergonha. Isso, aí abre o coração. Fala, feliz aniversário, tio. Vamos? Não vou nada, tem muita vergonha. Já tá filmando, já não foi, vou, já. Vou. E aí? Não vou, tem muita vergonha. Hidratação. Oh, é pra cá. Porque tá querendo cortar caminho, ó. Tá querendo cortar caminho, é pra lá. Beijo, pai, te amo, feliz aniversário. Tudo isso foi pra você. Ah. Feito uma super ideia pra tirar o pessoal que tá parado em casa. E muito obrigado, Rodrigo, por dar essa oportunidade pra gente. Eu sei que foi o seu dia de nascimento hoje, então obrigado por ter nascido, viu? Boa! Ah, quem disse que corrida é só pra quem corre, é pra quem caminha também. Cheguei, suave! Aê! Parabéns! Pense nos quenianos que tomam bomboia. Olha a grossura da... Olha a grossura dos mocotó. Você é louco? Os quenianos treinado. Queniano sou eu. Tem um americano aqui, olha o pique dele. Só fast food. 3 casas. Vambora. Falta pouco. Já tá voltando o pelotão. Boa, pelotão. Boa. Maravilhoso. Rodrigo, ó, por você. Pelo incentivo, a motivação que você dá pra gente. Te amo, amigão. Tem que correr, tem que beber, tem que aproveitar. Os dias são poucos, né? E um recado que eu dou pro Rodrigo. Feliz aniversário, que Deus abençoe, que você consiga aí muita saúde nessas corridas. E é isso, um abraço e eu amo vocês. Bom, esse aqui é o principal, é o parceirão de treino, hein? Vamos ver as palavras dele, hein? Sem pressão, já foi. Que Deus te abençoe a cada dia, cara. É uma honra correr do seu lado, ser seu parceiro. Tamo junto. Que Deus te dê muitos anos de vida. É uma alegria estar sempre correndo do seu lado. Nós é parceiro mesmo. Cara, 10. Evento 10. 10. Boa. Evento top, Rodrigo. Parabéns, o Raine também. Parabéns pela família aí. Evento bem organizado. A gente aí se divertiu bastante. Rapidinho. Desculpa ser grosso e dar igual o Jô Soares. Ele falou organizado e vou falar pra você, viu? Nós já participamos de corrida paga. Que não teve essa organização, aí, também, hein? Desculpa aí, tá onde Jô Soares, foi mal. Volta lá, perdão. Voltando, parabéns, sucesso, felicidade sempre. Deus abençoe. Valeu. Desculpa aí, galera, deu onde Jô Soares agora, foi mal. Primeiramente, agradecer a corrida maravilhosa. Me incentivou a dar o primeiro passo aí, pra estar correndo com meu irmão. Meu grande irmão, meu parceiro. E quero desejar muitos anos de vida. E Deus abençoe. E é isso. Sucesso e saúde. Tamo junto, irmão. Papo. Aê! Mais um grupo completando. Animação, gente. Aê! AM 3:30. Já pode voltar. A galera vai vir aqui, dar o retorno. E vambora. Bateu, voltou. Valeu, deu. 3:30. Vambora. Isso. Bom retorno. Bora! Aí, turminha, o negócio é sério, tem fiscal de prova aqui, ó. Tentaram dar o retorno antes lá, já deu um grito daqui. Bora, tem fiscal de prova, meu. Tá valendo recorde mundial. Tá valendo recorde mundial, não pode cortar caminho, não. Ok, vai parar. Isso. Oh! Aê, Renan! Não para! É lá, Renan! Dá parabéns pra eles? Isso, boa! Vai, voltou! Olha o Brian andando na bicicleta aqui. O que você quer, Brian? Fala aí. Pra fazer o quê? Eu quero ficar aqui,
Quero ficar aí, não né? Não quer correr com a tia não, Brian? Olha lá. E a tia aí, ó. Uhul! Ela conseguiu! Linda! Linda! Uhul! Meu orgulho! Uhul! Fotógrafo, fotógrafo! Aê! Vai, no cantinho, a linha de chegada tá ali, ó. Tá, galera? Vai, vamos. Tá acabando. Isso. Bora? Eu, aqui o projetinho, ó, logo, tá nos 10, hoje correu 5, ó, logo, aqui é a equipe, ó, bora, a equipe, você é louco, hein? Bora, 10 quilômetros hoje só. É 10, só pra esquentar o sangue. Só pra aliviar o nervo da canela. Só pra dar uma esticada no, nas canelas. Isso aqui é pra quem pode, não é pra quem quer não, viu? Iha! Boa, tá acabando! Bora! Faz pose pra fora! Faz pose pra fora! Vai! Boa! Vai. Parabéns! Estão provando que estão maravilhosos depois da corrida, ó. Aí, ó, fazendo graça ainda depois da corrida. Foi fácil, hein, Rodrigo? Próxima vez, uma de 10, hein, Rodrigo? Uma de 10. 5 foi fácil. Boa! Chegando. O Brian foi resgatar todo mundo. Boa. Parabéns. Tava muito legal. Eu Você cansou? E agora aqui, turminha, uma fila. É uma fila pra tirar foto com o artista, hein? Bom dia, rapaziada. Estamos aqui. Evento do Rodrigo, organização Lohaine Cristina, perfeito, tudo tranquilo. A galera toda reunida aí, teve nosso café da manhã, todo mundo à vontade, excelente. Oh, e o recado para aniversariante? Parabéns, né? Feliz aniversário, tamo junto, 20 anos de amizade, nunca tivemos uma briga. Você é louco, parceiro, é meu irmão, meu parceiro. Tamo junto, te amo, negão. Aê, galera! Até o pódio! Aê, cara! Pegar o kit lanche aqui, ó, tá vendo? Ó? Banana e maçã. Linda! Quilometragem da corrida, não é a idade. Ah, boa, entendi. Guarda-volumes móvel. Boa! E turminha, aquela campanha que nós sempre fazemos, hein? Lixo. Só tem de tudo aqui, até massagem. Calma, Tom, relaxa, Tom. Até amizade, até PD. Peguei! Esse moleque. Você tá todo mundo no mesmo lado, cara. Gostou, hein? Gostou, ó. Você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. O primeiro pedaço eu divido em 3, né? Porque é a minha base, né? Opa. É a minha família. Eu amo todo mundo. Ah, obrigado. Falso. Isso aqui é a minha base. Ele tá comigo na alegria, na tristeza. Junta aí, junta aqui, ó. Agora faz o discurso aí, que é. Boa. Ó, Aline. Olha, ó, Aline. Sua irmã. Deixando seu sobrinho comer bolo do chão aqui, ó. Tá vendo aí, ó. Não sou eu. Yeah.
galera, valeu, obrigado por essa corrida, por essa surpresa maravilhosa aí. Que Deus abençoe a vida de cada um. E a galera aqui, tudo aqui, ó. Valeu. Obrigadão. Entre mortos e feridos, todos sobreviveram. Valeu, gente. Até o próximo. Até o próximo. Até a próxima. É, não, aí ainda faltou pra isso aqui, ó. Ele não sabe fazer. Chamou na câmera. Agora sim.